E agora atenção, atenção Alagoas, atenção você que é motorista. Um vídeo que está circulando nas redes sociais mostra que comer um pão de forma pode fazer com que o motorista seja pego no teste do bafômetro. Por conta disso, muita gente está nos perguntando se realmente isso acontece. Será que é fake? É verdade? Sim ou não? Para a gente poder esclarecer todas essas dúvidas, nós então procuramos o BPTran e vamos fazer esse teste ao vivo. Ao vivo, porque é para a gente não ter dúvidas nenhuma. A repórter Mônica Ermiro está nesse momento ao vivo agora comigo, lá na sede do BPTran, e preparada para fazer o teste. Pelo menos eu acho que ela está. Ô Mônica Ermiro, você está preparada para comer então aí duas ou três fatias desse pão de forma e saber se você vai sentir qualquer que seja uma tonturinha ou soprar o etilômetro e marcar que você está alcoolizada? É isso, Mônica. Boa tarde. Pois é, exatamente isso, Wilson. Boa tarde para você mais uma vez. Vim pronta, preparada e querendo, até porque tá na hora do almoço, né? Como a gente não consegue parar para almoçar, vou aproveitar para comer esse pãozinho. O pão já tá aqui preparadinho, ó. A gente escolheu uma das marcas, né, que estão sendo citadas como possuindo teor de álcool, porque de acordo com essas marcas, o álcool, ele é utilizado, eles misturam uma quantidade de álcool nos conservantes, que é para conservar ainda mais, para que ele não mofe tão rápido, né? Porque no momento que ele sai da fábrica até chegar nas prateleiras, até chegar no consumidor, ele precisa ter uma vida útil, né? Precisa render bastante aquele pão para não mofar tão rápido e você conseguir comprar. Mas aí é que tá. O Detran de Goiás fez um teste, né, com alguns motoristas para tentar identificar se realmente em alguns desses pães tinha álcool. E o que aconteceu? O pessoal foi lá, comeu o pãozinho, duas, três fatias, fazia o teste do etilômetro, né, que é aquele famoso teste do bafômetro, e deu álcool no sangue. Pois é. E você sabe, né? Tem que dar zerado. Vai ser parado na blitz, tem que estar zeradinho. Para falar, inclusive, sobre isso, eu converso agora com o Major Cícero Navarro. Vem para cá, Major, por favor, que é comandante do BPTran. Daqui a pouquinho a gente vai fazer esse teste. É surpresa, né? A gente agora descobrir que o pão de forma termina acusando o teste do bafômetro. Muitas pessoas vão terminar até utilizando essa estratégia. Mas se for comprovado que tem, que mesmo se ele consumiu o pão de forma, é um crime de trânsito, é uma infração de trânsito, Major? Boa tarde. Boa tarde. No momento da fiscalização, nós não temos como constatar se o condutor ele consumiu algum tipo de alimento, se ele usou algum medicamento, ou até mesmo se ele verdadeiramente ingeriu bebida alcoólica, a não ser através do teste de alcoolemia, o famoso etilômetro, mais conhecido como bafômetro. Nós ressaltamos que quando o condutor, quando a pessoa ela ingere a bebida alcoólica de fato, essa bebida ela tem um tempo maior de resistência no organismo. E quando o condutor ele fez uso de algum medicamento ou de algum alimento que contém álcool, esse tempo ele é extremamente reduzido. Normalmente acusa num primeiro momento e depois de alguns minutos, 5, 10 minutos, já não acusa mais. Por isso que nós sempre aplicamos o reteste. É um procedimento. A pessoa alegar que não bebeu nada, né? Isso. Não, mesmo quando a pessoa alega que ingeriu bebida alcoólica, por uma questão de ampla defesa, de contraditório, nós aplicamos novamente, antes de fechar a ocorrência, o teste de alcoolemia novamente, para ficar verdadeiramente comprovado que o álcool está resistente no organismo. Nós acreditamos que, nesse caso do pão, esse álcool ele seja proveniente de algumas reações químicas no tocante à validade dele, conservantes, né? Uma vez que nós constatamos que nas embalagens não consta como ingrediente qualquer tipo de álcool. Pois é. Inclusive, vou pedir para o Cleveton Carvalho mostrar aqui para a gente. Naquela partezinha, Wilson, que tem valores nutricionais, na informação nutricional, pedi para ele mostrar aqui. A gente olhou direitinho, não tem em lugar nenhum, né, falando que contém álcool aqui, né, na composição desse pão. Vou fazer o seguinte, eu vou fazer primeiro um teste para mostrar que está zerado e daqui a pouco a gente vai entrar novamente para fazer, vou comer o pão ao vivo para mostrar para vocês que eu estou comendo pão, por isso que eu preciso fazer esse teste antes para mostrar que eu não bebi, até porque estou em horário de trabalho, né? Não parece, mas eu estou trabalhando. Vou fazer o teste, por favor, pedir ajuda aqui ao soldado Adilson para ele já fazer o teste comigo. Eu preciso abrir essa piteirazinha aqui,
ao vivo também para mostrar que ela está nova, zerada. Vou mostrar aqui para vocês. E o motorista, né, a pessoa que vai fazer o teste, tem que fazer todos os procedimentos. A pessoa mesmo que coloca, coloquei aqui, e ele vai zerar o equipamento para eu poder fazer o teste. Vou mostrar para vocês que vai dar zerado. Já fiz algumas vezes antes, deu zerado. Vou fazer novamente, mostrar que está zerado. E na próxima entrada, Wilson, aí a gente vai fazer a prova dos 9, né? Vou comer pão. Ah, e o Major disse que não pode ser a casquinha, não pode ser a parte de trás, tem que ser o pão mesmo, o restante do pão. Por isso que eu separei a casquinha. Vou comer o pão e dizer para vocês a sensação, né? O que é que eu vou sentir, e a gente vai fazer o teste propriamente dito para saber se vai acusar algum teor de álcool no meu sangue. Vamos lá. Pronto, fiz o teste, vamos ver agora. Precisa dar zerado, né, soldado? Tem que estar 0,00. Depois que eu comer o pão, aí é outra história. Fazer o teste para ver se, se deu algum teor ou não, né? Aqui, ó, 0,00. Conseguiu filmar que deu 0,00, né? Conseguiu, né? Pronto, o meu já deu 0,00, ou seja, não tem álcool no meu corpo. Não consumi nada de álcool. Daqui a pouco a gente volta. Aí sim, vou comer o pão ao vivo. Vou comer 2 a 3 fatias de pão. A gente come o pão e faz o teste na sequência para a gente tirar essa prova dos 9 e saber realmente se você, comendo o pão e passando pelo teste do etilômetro, se vai acusar álcool no seu sangue. A gente volta já, tá, Wilson? Muito bem, Mônica, legal, esse é importante. Deu zerado, aí deu pra gente ver. Na hora que você soprou, depois o soldado trouxe ali e mostrou que você tá zero, tem 0 miligramas de álcool no seu sangue, você tá tranquila, tá zerada, seria liberada, tá? Agora vamos saber, na próxima entrada da Mônica ao vivo, a Mônica vai comer 2 ou 3 fatias desse pão. Daqui a pouquinho, do pão de forma, vai comer e daqui a um tempinho ela vai soprar ao vivo e a gente vai saber se o que estão falando é verdade ou não, se ela seria detida ou não do que vai se apresentar no etilômetro. Daqui a pouco você volta, Mônica, trazendo ao vivo essa informação. Você já foi pego naquele etilômetro e não tinha bebido? Ah, mas isso eu tinha comido um pão de forma, um sanduíche. Caramba, será que é verdade ou não? Nós vamos voltar ao vivo agora com a Mônica Hermílio para que ela possa mostrar ao vivo agora, tá? Se comer o pão de forma pode fazer com que o motorista ou a motorista seja pego aí ou pega no teste do bafômetro. Vamos entender. Será? É ao vivo, tá? Mônica, você está pronta para o teste? Prontíssima. Será que vai acusar álcool no meu sangue, né? Porque de acordo com uma pesquisa, né, feita pela Associação Brasileira de Defesa do Consumidor, foi constatado, né, que foi encontrado uma quantidade, certa quantidade de álcool na composição de pães de forma. O Detran de Goiás fez, inclusive, né, esse teste com alguns motoristas que consumiram pão de forma e que passaram pelo teste do etilômetro, o teste do bafômetro, e acusou álcool. Pois é, sem ter ingerido uma gota de álcool. Mas por quê? Esses fabricantes de pão de forma, para que o pão possa ter uma durabilidade muito maior, né? Porque é muito tempo, do momento que ele é fabricado, que vai para os supermercados. Então, é muito tempo que eles precisam estar antes de chegar na mesa do consumidor, então eles precisam conservar. Então, para evitar que mofe, alguns conservantes são diluídos em álcool. Pois é, são diluídos em álcool. E não é só o pão de forma que tem álcool na composição também, não. Tem uma listinha, tá? Eu vou falar assim alguns, mas você vai encontrar a lista completa no TNH1, daqui a pouquinho eu falo sobre isso, de alguns outros alimentos que você também pode correr o risco se consumir e passar pelo teste do etilômetro. São frutas fermentadas, né? Além do pão de forma, frutas fermentadas, kefir, que é uma bebida fermentada que contém pequenas quantidades de álcool também, kombucha, que é uma bebida probiótica feita a partir de fermentação do chá, vinagre, pois é, vinagre tem álcool também na composição, extrato de baunilha e enxaguantes bucais. Você escovou o dente, saiu, virou a esquina, a Blitz te parou para fazer o teste do etilômetro, aí você termina sendo pego também, porque contém álcool, algumas marcas contém álcool no enxaguante bucal. E agora a gente vai para a hora da verdade, né, Wilson? Vou colocar até meu celular aqui ao lado, vou ter a ajuda do Major Navarro, porque enquanto eu vou comendo o pão, mostrando eu comendo o pão, o Major Cícero Navarro vai mostrar para a gente ali naquele quadrinho ali, para a gente entender a margem, né, de álcool que pode ser considerado inofensivo, quer dizer, passou 0,001, já tem álcool no sangue. Mas para a gente entender
infração grave, infração gravíssima, para a gente saber o que é que vai prejudicar você na hora do teste do etilômetro. Eu vou pegar aqui o pão, ó. Já está aberto, porque a gente já abriu para facilitar. Eu vou pegar aqui três fatias de... Obrigada, Major. Vou pegar três fatias de pão. Acabei de tirar, o pão estava na embalagem. Vou começar a comer. Vou levar para lá, Major, para o senhor já ir explicando para a gente. Vamos lá, ao vivo é assim mesmo. A gente vem para cá enquanto... Gente, por favor, me perdoem, tá? Eu tô aqui com esse pão na mão, vou comer desse jeito enquanto o Major vai explicando para a gente. É, Major, que números são esses? Que margem de erro é essa? O que é que não pode dar de jeito nenhum depois que eu comer esse pão? Nós ressaltamos o seguinte. É interessante que a população, os condutores, o Wilson, eles atentem que não só esses alimentos que estão no TNH... eles compõem alguma quantidade de álcool. Existem também alguns medicamentos, alguns fortificantes que têm álcool na sua composição. E nós ressaltamos esses medicamentos, esses alimentos, o álcool que existe na composição desses alimentos, desses medicamentos, ele rapidamente se volatiliza. Ele sai do organismo de forma bastante rápida. O efeito dura apenas alguns minutos. Por isso, você cidadão, você condutor, que tenha feito uso de álcool ou não, a Polícia Militar, os órgãos de fiscalização, têm o procedimento do chamado reteste. Então, é muito importante esse reteste para que o condutor tenha plena certeza e até mesmo lá na hora de apresentar a ocorrência para a autoridade policial ou num caso de recursar de algum procedimento, de algum auto de infração, foi feito o reteste, então não tem como contestar essa questão do álcool. Tem uma perguntinha. Esses números aqui, essa margem de erro, 0,040, o que é que significa durante o teste do etilômetro? Pronto. Aqui é a margem de erro do equipamento. É 0,040. Então, de 0,00 miligramas por litro de sopro. Registrou até 0,40, nós consideramos para efeito de fiscalização 0%. Passando de 0,40 até 0,33, por causa dessa tolerância aqui da margem de erro, nós consideramos a infração administrativa. O condutor ele será notificado como ingeriu bebida alcoólica, porém ele não está embriagado totalmente, ele fez uso do álcool. Está constatado através do teste. É feita a infração administrativa, é feito o auto de infração, o veículo é repassado a alguém que não esteja sob efeito de álcool. É importante para que esse segundo condutor, ele também vai passar por um segundo teste de alcoolemia. E somente a partir dessa tolerância aqui, que a lei dá até 0,30, nós vamos a 0,33. A partir desta tolerância, nós consideramos a alcoolemia, a embriaguez ao volante, e é a prisão, e o cidadão é encaminhado à delegacia. Vale ressaltar que também nos casos de negativa, recusou-se, quando o policial ele identifica os sinais organolépticos de uso de álcool, de embriaguez, são 5, se constatou-se 3, é feito o termo substanciado de embriaguez. Ok, obrigada, Major. Acabei de comer as três fatias de pão, agora a gente vai para o teste propriamente dito, né? Ai, vamos lá. Fiquei cheio agora, viu, Wilson? Comi três fatias de pão de forma dessa marca aqui. Daqui a pouquinho você vai poder conferir toda a lista, né, dos pães que estão nessa lista que contém álcool. Você confere a lista completa no www.tnh1.com.br. Vamos lá? Atenção, Mônica, suspense agora, Major Navarro, agora auxiliado aí pelo policial também do BPTRAN, vai fazer agora o teste do etilômetro. Ela acabou de comer as três fatias, tá, Mônica? Mire ao vivo, vocês acompanharam enquanto o Major Navarro narrava os detalhes sobre a questão das punições. Atenção, ela comeu as três fatias. Será que vai acusar algum teor de álcool? E agora, vamos ver, né? Boa sorte. Atenção, música de suspense. Atenção. A gente lembra que da outra vez deu zerado, né? Isso. Fiz na outra entrada, deu zerado porque eu não tinha consumido nem álcool e nem o pão. Ele só que agora comi três fatias. Ali. Está calibrando o etilômetro. Zero agora, ok. Zerado, isso. Boa sorte, Mônica. Ao vivo. Está zerado. Posso? Vamos lá. E agora, o que será que vai dar, hein?
Será que vai acusar álcool no meu sangue? Vocês viram? Tô trabalhando, não bebi. Comi ao vivo aqui 3 fatias de pão, enquanto o Major Navarro explicava, né, o que é tolerável, o que não é tolerável de nível de álcool no sangue, caso você seja parado no blitz da lei seca, caso você seja conduzido, né, para fazer o teste do etilômetro. Deu zerado dessa vez? Deu zero. Muito bem. Mas pode ser porque você você consumiu agora... Você quer que eu coma mais pão? Não, é o seguinte, você consumiu faz pouco tempo também. É bom dar um tempinho, que a pessoa não come e já vai logo pra blitz, né? Só comeu, vai ter que dar... quer comer o pão inteiro. Ah. Será? É, pois é. Então vai lá, vamos comer e vamos fazer o teste agora pra saber se vai merda. Vai comer esse negócio pacote todinho. Pra saber o seguinte... Hora do almoço, né? Vamos comer, aproveitar. Como o próprio Major disse... Minha equipe quer também? Ele é volátil, muito rápido, né? Então se você consumir o pão e fizer o teste imediatamente, logicamente que pode causar aí a alteração no etilômetro. Vamos continuar, então ela vai comer. Vou engolir. Coma, vamos lá. Ô, Mônica, você vai engordar agora, comendo aí mais um pão de forma. Vamos tentar aí desmistificar para fazer. É, o primeiro teste deu zero. Ela comeu mais uma fatia e a gente tá ao vivo agora. Ao vivo, são 12 horas e 53 minutinhos e a gente quer saber. Será que comendo esse pão agora vai fazer ali, ó? Muito bem. Vamos colocar ali para ver. Ela ainda tá mastigando, pra gente soprar ali. E é o tempo também que o organismo vai consumir também, né? Ela comeu agora há pouco, bateu no estômago, uma média de 30, 40 segundos para que o organismo consuma e esse produto possa já ir para a corrente sanguínea, a partir daí, então, o corpo poder fazer a digestão, né? Muito bem, vamos trazer aqui essa informação, está agora calibrando ali o etilômetro, o vulgo bafômetro, para que ele possa fazer ali uma avaliação de tudo, está zerado, até ele dar zero. Quando ele der zero aqui, a Mônica vai soprar. Acabei de engolir a fatia de pão. Isso, muito bem. Tá ali agora, muito bem. Zero. Deu então, zero. Boa sorte. Vamos lá, vamos ver. Atenção. E agora? Agora vamos saber. Será que vai dar? Será que vai alterar alguma coisa ou vai dar zero mesmo, enfim? Já tô aqui com a barriga cheia de pão, viu? Muito bem, vamos lá, vamos ver. Pode ser que altere, atenção, pode ser que não. Vamos ver. Será que vai dar? Vai registrar algum teor de álcool? Ao vivo agora, hein, gente? 12h55 aqui. Que suspense, hein? Que tensão. Pois é, vamos aguardar para saber. Olá. 0,09. Administrativa aqui. Seria então aí, ó. Se eu estivesse dirigindo e desse isso agora, o que aconteceu comigo? A senhora ia ser autuada, né? E... De fato, você já conseguiria uma pessoa habilitada para conduzir o veículo, se o veículo estivesse em perfeitas condições. E a pessoa também não deveria ter feito uso de bebida alcoólica. Eu seria multada? Sim. Em quanto? R$ 2.947,70. R$ 2.947, se eu estivesse dirigindo agora, Wilson. Vê que prejuízo. Já pensou? Quantos pontos na carteira? Sete pontos na carteira. Vê o prejuízo danado, porque eu comi um simples pãozinho. Um simples não, comi quase a metade do pacote de pão. Mas aí, ó, vale a atenção, né, de você comer o pão e prestar atenção no que você come, saber exatamente a composição, porque na embalagem do pão não tem dizendo, né, que ele contém álcool na sua composição. A gente sabe que os conservantes são diluídos com álcool, mas na embalagem não diz. A gente procurou aqui, tem as informações nutricionais, gorduras, proteínas, tudo mais, mas não diz que tem esse álcool diluindo o conservante, que é para durar mais, né? Para chegar na prateleira e na casa de vocês que estão aí assistindo. Major Navarro, é bom as pessoas prestarem atenção e principalmente aquela regrinha básica, se beber não dirija, se comer pão também não dirija, né? Isso, nós insistimos nessa mudança de cultura da população para que se fizer uso de álcool não dirija e ressaltamos também que nos casos onde é constatada a alcoolemia, nós temos uma obrigação moral de fazer o reteste. Então, no caso prático, se você estivesse conduzindo um veículo agora, nós iríamos oportunizar dentro de aproximadamente 10 minutos um novo teste. E aí, se fosse o álcool proveniente de alimento, algum medicamento, esse álcool já estaria volatilizado e certamente daria zero. Nós não vamos ter essa oportunidade devido a estar ao vivo, mas faremos esse teste novamente para que você tenha certeza que vai dar zero.
Ok, obrigado pelas informações, obrigado pelo auxílio também, soldado Adilson, junto com a gente. Major, obrigada. Lembrando que eu já fiz aqui teste do DETRAN, apesar de ser habilitado há 17 anos, já fui reprovado, e agora, se eu estivesse numa lei seca, perderia, né, o direito de dirigir naquele momento, viu, Wilson? Muito bem. Mas é bom as pessoas ficarem atentas, né? São coisas, alguns detalhes que a gente vai descobrindo e que podem prejudicar quem dirige, quem está aí nas ruas todos os dias. Voltamos com você. Muito bem. Eu estou sentindo você já. Tudo bom, Mônica? Tudo tranquilo, né? Muito bem. Mônica, vai lá, toma uma aguinha também para desentalar essas três fatias de pão que você comeu e deu 0,09, o que daria, então, aí uma condição administrativa. Você teria que pagar uma multa de quase R$3.000, além de ter a carteira, inclusive seria tomada pela polícia, e você só sairia com seu veículo quando um outro condutor habilitado pudesse dirigir. Você estaria então detido ali até que alguém viesse com o seu carro para dirigir habilitado e não podia ser mais você. Veja que o risco grande, né? Obrigado, Mônica, parabéns mais uma vez pelo seu trabalho, parabéns aí ao Major Navarro, ao soldado também do BPTran, que trouxe essa informação, que também ajudou na condição de mostrar esse teste para a gente ao vivo. E só para explicar para vocês, lembrando que não é o pão feito com álcool, viu, gente? Como é uma forma para fazer com que o pão conserve mais tempo, é borrifado. Depois que o pão está pronto, tá vendo aqui o pãozinho saindo pronto e tal, beleza? Depois é feita uma borrifação, borrifa, uma quantidade de conservante, e esse conservante aqui tem o álcool, esse líquido que é borrifado no pão, para proteger, para que ele consiga passar mais tempo dentro da embalagem, nos supermercados e até nas residências também. Senão, quando você pega um pão de... tá? Um pão de forma, se você faz em casa, por exemplo, e você vai acondicioná-lo, você pode perceber que em menos de 24 horas ou em 24 horas, ele já consegue rapidamente ele já consegue ficar então com aquela sensação de que ele está mofadinho, né? Já com o conservante, para ele ganhar mais tempo para poder chegar nas lojas, enfim, nos supermercados e nas residências também. Então, está aí então, um recado importante, mas é importante saber, só sabendo que é o seguinte, que você depois de 3, 4, 5 minutos, faz o reteste. Rapidamente, então, esse álcool já será, logicamente, teria ido embora do seu organismo, você vai dar zero e vai tocar sua vida para frente. Mas só para a gente poder trazer essa informação. Todos os detalhes, inclusive de produtos que podem causar essa alteração no etilômetro, você vai encontrar aqui, ó, no tnh1.com.br, o seu líder de fato. Lá tem todos os detalhes, inclusive sobre essa matéria também, para você ficar por dentro. É assim, prestação de serviço pura, trazendo os detalhes para você entender tudo que acontece no fenômeno Fica Alerta.